Oi gente, bom dia, iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é sábado, vou deixar a data passando aqui para vocês. E hoje vamos estar fazendo uma fogueira aqui na nossa casa. Para quem nos conhece, já sabe que a gente frequentava a igreja evangélica, então a gente não tem esse costume de estar fazendo fogueiras para representar a cada santo que cada uma representa, né? Acho que é assim. Enfim, gente, eu respeito a religião de cada um, mas vamos fazer uma fogueira para estarmos nos reunindo para conversar um pouco e assar um milho. Enfim, gente, vocês vão ver que eu vou levar vocês com a gente. Ainda tá de manhã, são 11 e pouquinho da manhã. E é isso, é para isso que a gente vai fazer. Porque também aqui no interior, antigamente o pessoal fazia muito. E hoje em dia ninguém faz, pelo menos até o meu conhecimento. E aí a gente está tentando resgatar essa tradição, né? De se reunir ao redor de uma fogueira para estarmos conversando. Então, é para isso que a gente vai fazer, tá? Não tem nada a ver com questões religiosas, mas para quem gosta, ok, eu super respeito, tá bom, gente? Deixando bem claro para depois não vir gente aqui encher de comentários negativos, tá bom? Então é isso, eu vou virar aqui a câmera, gente, para mostrar para vocês o que o Wesley comprou lá em Águas Belas para estarmos fazendo à noite. A minha mãe vai fazer um baião, uma farofa, também pegaram milho hoje para estarmos assando e uma outra pessoa, a Vilma, vai trazer também espetinhos prontos. Enfim, vamos nos reunir, vai ser aqui, gente, ó. O Wesley foi em Águas Belas, trouxe umas calabresas. Aí ele comprou linguiça, ó, pra assar. Aí aqui tem pernil, ó. Tem uns 2 pedaços grandes aqui, ó, são 3, bem grandes. Então, foi isso que ele trouxe hoje em Águas Belas, pra gente estar juntando com as outras coisas pra estar comendo. Isso, gente, e eu vou gravando pra vocês os preparativos, tá? Nesse vídeo. Não sei se vou colocar aqui no canal esse vídeo junto com o da fogueira lá, quando a gente tiver todos reunidos, não sei, depende de quanto tempo vai estar esse vídeo, tá? Tempo assim, de ficar longo, essas coisas. Agora eu vou terminar aqui o almoço e depois vou dar um banho na Pietra e dar almoço para ela. E talvez umas 3 horas a gente comece lá a instalação da energia, essas coisas, porque tem que iluminar lá fora, né? E claro que eu vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? Então é isso, eu vou deixar de falar muito e daqui a pouco eu volto quando a gente for fazer mais alguma coisa relacionada à fogueira. Gente, aí o Wesley montando a fogueira mais o pai. Sim. É a primeira vez que o Wesley faz, né, amor? Uhum. A fogueira. É a fogueira, filha. Oi, eu que tá pesada. Tá pesado? Pesada, mãe. Tá pesada aqui. Ó, gente, aqui tem as canas. O pai tem a máquina de moer. Aí vão moer cana também para fazer o caldo. E aqui tá o milho. Ó, aqui é os milho. Abre um aí para ver como é que tá. É milho esse aqui. Olha, é milho esse aqui. É o milho, filha, passar. Esse é passar ou é para cozinhar?
Esse aqui não é passar, mas dá mais pra cozinhar, né, ó. E dá pra assar assim, pai? Dá. Aqui ficou... Aí, gente, tanto de milho, ó. Tudo pra comer hoje. Esse aqui já tá durinho, esse aqui é passar. Ou esse gosta de cozido. Desse jeito aí que seu cabo só come 4. Gente, ó, o pai acabou de colocar aqui os fios para colocar as lâmpadas. Vou colocar aqui. Vai pedir a vovó, vá lá dentro. Aí, gente, ó, tanto que deu. Agora é colocar nas garrafas e botar pra gelar. Pra quem gosta, né? E ainda sobrou esses aqui pra amanhã. Tá guardando esse aí pra quê, amor? Josimar. E a tia Jéssica. Olha, gente, estamos aqui arrumando. Ali a mesa. Aí aqui os banquinhos. Aí ali. E aqui tem a mesa. Vamos colocar. Aqui vamos colocar as comidas nessa mesa. Tô vendo se eu arrumo uma toalha pra colocar ou se eu deixo assim mesmo. Enfim, estamos arrumando aqui. Tá eu e a Vanessa. E ali ficou a fogueira, ó. Tem que ser um pouco distante, né? Porque é muito quente. E é isso, gente. Aqui os preparativos. As lâmpadas que meu pai e o Wesley colocaram. E é isso.